acabou de chegar aqui no centrinho, né? Jericoacoara. É a nossa última noite. E amanhã a gente vai acordar cedo para ir para o Preá. Vai para a Praia do Preá. A gente vai mostrar um pouco do centrinho aqui para vocês, tá bom? E de alguns becos que a gente não passou. A curiosidade aqui é que não tem energia não na tem rua, porte. Entendeu? São a energia dos pontos comerciais, das casas, das entendeu? Casas. Ó, mais barraquinha de comida. Aí tem um mercadinho ali, ó. E esses carros passam direto pra deixar o povo. Barraquinha de comida. Vai chegar, todo mundo. Aí pousadas. Tem uma drogaria ali, ó. Guaxéu. Aí a gente vai entrar aqui no beco do Guaxéu. Tudo aqui é beco. São vários becos. Vamos analisar a placa. Tem várias lojinhas aqui, ó. Para você comprar lembrancinha para levar os seus amigos. E aqui é a lojinha de R$1 até R$20 aqui, ó. A gente tá saindo agora do beco do Guaxéu, vai pro beco do Forró agora. Ó, passou, a gente tá passando pelo beco do Forró. Esse é do beco do Guaxéu, beco do Forró. Uhum. Mais lojinhas também. Teve que dar uma pausa. É, aquela parte ali não tem uma lojinha aberta, então não tem luz, né? Como não tem poste. Olha aí, pessoal, mais restaurante. Olha esse restaurante lá. Aí aqui tá, a gente tá próximo da. Meu Deus do céu. Meu Deus, esse pretinho tá acompanhando a Conchita. Ele gosta, ó. Olha que lindo esse aqui, ó. Abacaxi, ó. E aí, vai lá nesse aí pra provar o camarão no abacaxi? Pessoal, pra você que quer curtir uma baladinha, entendeu? Você pode entrar aqui, tá? É R$200 por, é R$100 por pessoa. Aí você consome os R$100. Tem petisco, tem bebida. Então aí, ó, o Café Jeri. Bem famoso, tem uma loja embaixo. Pode ficar aí, vou olhar.
lojinha destinada a roupas de praia, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aí. Isso aqui é um beco? Não, né? Pessoal, não sei se vocês vão ver, mas isso aqui é a rua principal. É a rua principal daqui da vila. Aí tá rolando uma música ao vivo ali. Ali é, o pessoal oferece um sanduíche artesanal. E aqui, mais aqui, descendo aqui, ó, é, já é a praia. Isso aqui é a pracinha. A pracinha que a gente filmou, vou mostrar pra vocês durante o dia. É, agora a gente tá à noite. Tá escuro assim, pessoal, porque não tem energia, não tem poste. A energia que tem é só dos estabelecimentos. Se tiver fechado, fica escuro. Então, pessoal, vamos ficar por aqui. Se inscreva no canal, deixe seu joinha e até o próximo vídeo. Tchau! E agora nós estamos aqui em Jorge.